Fala galerinha ligada aqui no canal, se você não conhece, eu sou a Bárbara. Meu nome é Victor Leles. E hoje a gente vai fazer um desafio especial. Desafio eu vi na internet, chama Kissing Challenge. O que significa isso? É um desafio do seguinte, vocês vão ver pela primeira vez eu e a Bárbara nos beijando, tá? É novidade, tá? Podia ser até o título do vídeo, nos beijamos pela primeira vez em público. Não. Porque é o seguinte, a gente vai ter aqui, ó, aqui tem alimentos escondidos, tá? Coisa de comer. É de comer, né? É. Você não pôs nada que não é de comer. Não, né? Eu sei. Não. Eu escolhi 3 alimentos e Vitor escolheu 3. E aí, o que, que a gente vai fazer? Coloca o alimento na boca, ela vai ter que dar um beijo, eu vou ter que dar um beijo nela, sentir o gosto e falar o que, que é esse negócio, entendeu? Mas pra outra pessoa não ver, obviamente, ó, vai pegar essa venda e vai, aqui, ó, colocar, não pode ver nada. Aí vai ter que fazer. Entendeu? Então vamos começar. Eu acho que eu... pode começar você. Pode começar você. Vai. Eu vou ganhar. Já deixa o like, gente. Muito importante. Deixa o like, inscreve no canal, que a meta é bater 100 mil inscritos, hein? Vamos começar. Socorro. Eu tenho que pôr a minha boca antes, né? É. Acho que eu não fiz boa escolha. Nossa, eu tô pequeno. Ah, não. Eu já até sei onde você pegou. O quê? Já até sei. Eu tenho que pôr na minha boca e te beijar, né? Aham. Ah, que nojo, velho. Eu nem sei o que é, que nojo. Não, não. Vamos logo. O que é isso? Vamos. Ah, velho, isso é azeite, velho. Nossa, credo, é azeite, não é? Acertou. Ah, velho, tô de dieta, você me dá azeite? Nossa, velho, quem fez isso? É azeite, velho. Quem que pega azeite? Ah, mas nem foi tão ruim. Foi. Deve ser, né? Você prepara agora, tá? É. Prepara. Preparada? Uhum. Tá preparada mesmo? Uhum. Tá vendo nada, né? Vem cá. Uhum. É o whey. Whey de quê? Ah, você quer demais, né? Não deu pra sentir. Só pregou. Valeu. Foi, é whey. Você acertou. É whey. Acertou que é whey. Olha só a boca suja, Helena. Acho que é. Acho que é. Morango. Meu Deus do céu. Ai, esse é nojento, não é? Não. É gostoso? Ah, deve ser salgado. Eu odeio coisa salgada, velho. Não põe coisa salgada, por favor. Vem. Aveia em flocos. Da marca Yoki! Acertou! Acertei, perfeito, acertei. Tô, velho. Mas esse foi boba, velho. Por quê? Porque você tá escondendo negócio que eu já como. Apesar que tá na minha cozinha, da minha casa, né? Não. Esse aqui ela vai sofrer, velho. Tá preparada? Tá preparada? Põe a venda. Duas horas depois. Dá água. Um pano, pega um pano. É gostoso? Que nojo. Ah, pura assim é ruim, mas você sabia que você jogar na vitamina não dá pra sentir o gosto? Ah. Sabia? Aham. Uh-huh. Você jogar, tipo, você faz a vitamina de banana e joga um ovo. Foi pior beijar a vida.
Deus, meu último. Ai, que nojo, meu Deus do céu. Nossa, como você tem coragem? Esse foi cabuloso. O senhor não é pior que isso, não, né? Não tem, não. Não tem como ser pior que isso. Não. Eu nem pensei nisso. Eu penso. Peraí, peraí. Tô enxergando, né? Faz barulhinho. Vem, ó. Eu já sei o que que é. Anda, Vitor. Eu já sei o que que é, sem olhar. Não, você tem que me beijar, anda. Não, pelo barulho eu já sei. Mas vou... Anda! Que nojo. Que nojo. Que nojo. Que isso? Ah, eu tenho que adivinhar. Que isso? Tem na sua cara. Quer mais? Foi. Que negócio ruim, que é isso, velho? Não consegue, né? Aí eu vou mostrar pra galera. Ah, peraí. Eu sei que porra que é essa, velho. É um bagulho que eu comprei, tipo, quando eu tava em preparação e eu não comi. É xilitoca. Não. Que é? Cenoura desidratada. Nossa, velho. Esse daí? Não, vocês podem ver que tá... Olha aqui. Não, peraí. Vocês podem ver que tava fechado isso aqui, ela abriu só para o desafio. É, olha. É muito ruim, não tinha como acertar isso não. Cenoura desidratada. Agora eu vou pegar mais leve com você, porque o meu não é pesado assim não. Vai, tá? Terminar bem. Tá bom? O meu não é pesado assim. Ai, mas é pior que o outro, né? Talvez sim, talvez não. Agora eu acho que eu vou fazer você, velho. Eu acho que tava muito fácil, na verdade. Pior. Acho que eu vou fazer isso com ela, galera. O que vocês acham? Ó, tem duas opções aqui, ó. Não, essa mas já tinha escolhido. Essa aqui que é ruim, eu tenho essa aqui que é boa, que é. Ó, ó. Vamos ver. Vou deixar essa aqui guardada, que aí na próxima rodada vai ser de bônus, tá? Pode ser? Ó, essa aqui, ó. Vem. Amendoim. Tem que falar o sabor. Nossa. Não é de coco. Mas tem um pouco de gosto de coco. Mas não. Essa, se não falar o sabor, não vai. Nossa. Não dá, não dá. Acabou. Tem na sua boca, lembra que... Parece de coco. Parece muito de coco. Pega ali, ela tá na sua frente, olha. Ah, pega, mas tem como. Pega ela pra mostrar pra galera. Ah. Não, não. Mas não pode acertar, galera. Ah. Sabe por que não vai valer? Essa aqui é paz de um menino de prestígio, tá? Meio ponto. Meio ponto. Pode ser? De qualquer jeito eu perdi. Tipo, não adianta nada, eu perdi de qualquer jeito. Não, vamos fazer um bônus então. Você escolhe uma coisa aleatória aqui agora, eu escolho uma coisa aleatória. Tá. Tá 2,5 contra 2. Pode ser? Você tem 30 segundos pra escolher uma coisa aleatória. 1, 2, 3 e vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto? Aham. Pôs na boca já? Ah não, velho. Que é isso, mano? Que é isso, mano? Ué, calma! Você mostrou pra galera já? Aham. Vamos ver. Não deu pra sentir gosto, não. Não. Merda é essa, mano? Ah, eu sei. É rosquinha da minha mãe. Acertei? Não é rica. É. Não tem que sim, é estranho, velho. Isso, quando você não sabe o que você tá comendo, é estranho. Parece que você tá comendo um alienígena. Comendo o quê? Comendo o quê? Um alienígena. Eu não entendi o que ele falou. Vendou? Uhum. Agora é a hora da verdade, galera. Quatro. Já falei pra vocês que ia ter isso aqui. Já tá escolhido, filho. Já tá escolhido. Continua contando aí, ó. Vai ter um barulhinho delicioso, ó.
Que gostoso. Ah, tá muito sacanagem comigo, né? Que gostoso. Que gostoso. Que gostoso. Que gostoso. Caramba. Não gosto de nada. É alguma coisa hidratada. É o outro, é aquela. É. Inhame hidratado. Errou! Batata doce desidratado. Parece que é bom, né? Olha aqui. Parece que é um chips. Não, mas não tem gosto de nada, okay. Na verdade. Parece que é um chips, mas aí você vai comer. Não, o cheiro é muito ruim, o cheiro. Comi pra caramba. Acho que alguém aqui ganhou, né? Eu. Tá, vou contar um ponto então, empatou, pode ser? Acabou o vídeo já? Só isso, o vídeo de hoje? Tá. Acabou? Para de comer, velho. Velho, não pode comer nem pra fazer vídeo. Eu fui feita pra comer, boca foi feita pra comer. Acabou então? Tá bom. Finalizo com a galera então. Dê dica pra gente pros próximos vídeos, pra gente gravar um vídeo bem legal pra vocês. Já deixa o like. Deixa nos comentários aqui o que você achou. Eu achei curto. Eu achei curto, mas se vocês quiserem que a gente faça essas brincadeiras aqui depois, é muito importante que você realmente deixe a sugestão dos vídeos, porque aqui é diferente do meu canal, por exemplo, lá Fitness, que eu já sei o que eu vou gravar. Aqui a gente tem que gravar coisas que vocês vão gostar, entende? Então a gente tem que saber o que vocês querem ver, beleza? Foi isso? Foi isso. Então foi isso. Valeu, falou, fiquem todos com Deus e... Tchau! Até o próximo vídeo!